Exclusivo. Dois suspeitos de assalto que estavam sendo apresentados para a imprensa em Carmo do Cajuru, no centro-oeste do estado, simplesmente conseguiram fugir da delegacia. A dupla apontada como responsável por cometer arrastões saiu pela porta da frente. Os dois homens que aparecem correndo fugiram da delegacia de Carmo do Cajuru. Eles entram para o meio deste matagal e depois não são mais vistos. Os policiais civis perseguiram os fugitivos e fizeram buscas perto do local, mas não conseguiram alcançá-los. Os foragidos tiraram os uniformes do presídio, que foram abandonados dentro deste ribeirão. A polícia militar ajudou nas buscas na mata para onde os presos fugiram, mas eles não foram encontrados. Eu estava trabalhando aqui na praça, quando eu assustei, eles passaram correndo, os dois correndo. Aí a polícia foi atrás. Você nunca tinha visto uma cena dele? Nunca tinha visto, primeira vez. Não, assustei demais. Os fugitivos tinham acabado de ser apresentados para a imprensa aqui na delegacia de Carmo do Cajuru. Eles são suspeitos de vários assaltos na cidade. A dupla fugiu pela porta da frente da delegacia. Segundo a assessoria da Polícia Civil, foi aberta uma sindicância para apurar como os presos conseguiram fugir. Bruno Valdinei Elias, de 25 anos, e Jefferson William Elias, de 21, são suspeitos de fazer arrastões na cidade. Os dois são provenientes da cidade de Divinópolis, da região ali do bairro Mangabeiras, e estão envolvidos aí com vários assaltos aqui na cidade. São pelo menos até agora 7 assaltos já apurados, dos quais dos 7 são 21 vítimas. O modo de agir deles era bem específico. Eles esperavam o horário que pessoas estavam indo para pontos de ônibus para praticar furtos de carteiras, celulares, pequenas coisas.